Boa noite. Estamos dando início a mais uma edição do projeto Diálogos da Extensão, agora no formato online. Eu sou a Lígia, sou produtora cultural no Departamento de Difusão Cultural da Pró-Reitoria de Extensão e já há alguns anos responsável pela coordenação e curadoria do projeto Unimúsica, que é o tema da conversa de hoje. Estão aqui ao meu lado, compartilhando a tela e os trabalhos, a equipe de bastidores da série Forrobodó, do Unimúsica 2020. Então, aqui as curadoras, Ana Friedman, pianista, compositora, professora do Departamento de Música da UFRGS, Ana Laura Freitas, jornalista da Rádio da Universidade, Marta Schmidt, programadora musical da FM Cultura, e Nani Rios, jornalista, DJ e livreira da nossa querida Baleia. Participam também o Francisco Milanês, técnico audiovisual da UFRGS TV, e o nosso coordenador técnico da série deste ano, e os alunos bolsistas do DDC, a Caroline Marques e o Marcelo Freire, responsáveis pela produção executiva, sendo que o Marcelo ele assina também a criação da identidade visual da série Forrobodó. Antes de passar a palavra para cada uma, para cada um, eu queria muito agradecer ao Museu da UFRGS e ao Departamento de Desenvolvimento Social, responsáveis por esses diálogos aqui, pelo convite e pelo espaço. Então, muito obrigada a Claudinha Testemunha, obrigada a Rita Camisolão, obrigada a Cláudia Beitler, que é diretora do DDC, pela proposição. Obrigada ao Heitor Azevedo aí pelo suporte. Eu imagino que a maior parte das pessoas que estejam aqui nos acompanhando já conheçam o Unimúsica, mas para quem não conhece, eu acho que é importante dizer que o Unimúsica é um projeto desenvolvido pelo DDC, voltado para a difusão da música popular. E é, assim, seguramente um dos projetos culturais mais antigos de Porto Alegre. É um projeto que já é parte da história da universidade, Está aí já a caminho de completar 40 anos de criação em 2021. Então, nos últimos anos, nos últimos tempos, o Unimúsica tem realizado ciclos anuais temáticos, em que um assunto ou um formato específico dão a forma do conjunto da programação. Eu acho que a gente tem tentado, assim, ao longo dos anos, lançar algumas provocações, problematizar algumas questões aí do mundo da música popular, como bem lembrou no ano passado o Roger Lerina, no lançamento da série Cidade Presente. Então, esse ano não é diferente. A gente, acho que é isso que a gente está buscando ao propor essa série Forrobodó. É uma série dedicada às mulheres que tocam, as instrumentistas, as musicistas, as virtuosas, as artistas da canção que performam sempre acompanhadas de seus instrumentos. É uma categoria que eu acredito assim que para a grande maioria da gente ainda permanece na invisibilidade. Então, esse é o nosso foco, esse é o nosso tema desse ano. Ainda também é importante dizer que a série Forrobodó, ela só é possível, ela só vai se realizar graças ao apoio, graças à parceria cultural da Fundação Médica do Rio Grande do Sul. Tá? Então, muito obrigada ao Fernando, à Bettina, ao Alexandre e toda a equipe da Fundação. Então, dito tudo isso, agora a gente passa para a conversa aqui, para falar sobre os desafios que a gente mesmo se colocou e os desafios que surgiram de forma inesperada aí nesse contexto de pandemia. Vamos começar? Eu acho que a gente pode começar com a Marta Schmidt, falando um pouquinho assim, como é que foi o nosso percurso, nossos critérios, a nossa busca aí para dar o formato dessa programação. Pode ser, Marta? A palavra é Pode tua. ser, sim. Primeiro, eu quero dar boa noite para todo mundo, que está aqui nessa na tela e também para quem está em casa, nos acompanhando aqui a nossa live, E também, em primeiro lugar, agradecer, o convite da Lígia de participar dessa edição, como curadora, a essa equipe querida, que está construindo, que construiu todo esse
fez esse trabalho, né? Eu fiquei muito feliz também, porque eu acompanho o Unimúsica desde 1983, que foi o ano que eu comecei a morar em Porto Alegre. Então, era quando tinha vários shows, um em cada dia e tal. Cada então, semana. Tenho... É, e mais ainda com essa temática, né? Que eu acho, assim, eu fiquei muito feliz, assim, de ter recebido o convite, que é uma temática que é super necessária, né? Que, como a Lígia falou, né? Mulheres instrumentistas que produzem música, né? Que compõem, que interpretam, virtuosos, artistas, né? Da canção, enfim. E o desafio, né? Que isso foi uma surpresa para nós e a gente foi se reestruturando, se reinventando, que foi transportar, né? O Unimúsica, que faz parte do calendário de Porto Alegre, né? E transportar dos teatros para esse novo formato, né? O formato, né, virtual. Então, isso foi um desafio bem grande, né? Porque a gente imaginava os espaços físicos, né? E, enfim, agora, então, nos montamos, né? E vamos... Eu quero dar os parabéns pela coragem, né? Da URGS, né? Da Lígia, né? De colocar o festival na roda, tá? Muito legal. E como é que foi esse processo, então, de construção, né? Como é que a gente compôs esses shows, né? Que vão estar aí, então, são 5 noites, né? E vou compartilhar um pouquinho, então, o que nos levou, né? A fazer essa construção de sons, de timbres, uma construção de gêneros musicais, umas linguagens ricas, variadas, né? Os encontros começaram em janeiro, fevereiro, primeiro por telefone, a gente conversava por e-mail, estava todo mundo mais ou menos em férias, ali aquele período, né? Em março começamos a, e também trocando e-mails, né? Começamos os encontros presenciais, e desde o início, essa característica ali já nos deu essa liberdade, né? A gente já começou trazendo nomes, né? De cada uma de nós, todas ligadas à música, com suas características, então foi uma diversidade muito grande, né? E quando a gente trouxe o... A Lígia deu essa, deixou essa criatividade, não nos impôs limite, né? Deixou a gente trazer. E cada um foi sugerindo, então, foi sugerindo nomes. Nós chegamos a uma lista de mais de 100 mulheres, né? Mulheres que estão na cena, que produzem, que estão nas playlists, né? Que estão nos palcos aí do Brasil, agora nas lives, né? Também, né? Mulheres que cantam, que se acompanham, mulheres que interpretam. E que ainda, infelizmente, né? Uma questão estrutural, não tem o devido reconhecimento como deveria ter, né? Eu acho, então, que... essa edição vai ser muito importante também por isso, né? Para dar essa visibilidade, né? E muitas... Marcelo e a Carol também participando, né? Com essas sugestões, né? E achei incrível porque eu trabalho diariamente com música, pesquisando. Eu fiquei surpresa com a quantidade, assim, me surpreendeu... A oferta hoje em dia ela é muito grande, né? A gente tem muita produção musical linda e tudo. E eu fiquei muito feliz, assim, de conhecer novos trabalhos, né? Então, dentro desses mais de 100 nomes, né, de compositoras, instrumentistas, cantoras, a gente teve a missão de escolher, né? De fazer as escolhas, de traçar, né? De fazer... um recorte de 25 trabalhos, né? Não foi fácil, né? A vontade, eu acho que de todo mundo era poder trazer todo mundo, né? Mas impossível, né? Eu acho que essa edição também está viabilizando, a gente foi mudando, no início eram menos instrumentistas, agora a gente vai poder compor um número maior também através da live, né? E também o desafio tecnológico, né? Depois... o Francisco vai falar, o desafio tecnológico que a nossa ideia era trazer de solos a big bands, orquestras, né? A gente foi longe, assim, né?
E não, agora, então, assim, a gente teve que pensar, né? Pensar trabalhos, mas que desse esse colorido, né? Essa coisa que a gente imaginava, que conseguisse, com os trabalhos dessas artistas, conseguir pontuar o trabalho que elas vêm fazendo, mesmo com instrumento solo. Mas aí está a riqueza de instrumentos diferentes, né? De regiões do país variados e de outros pagos também, não só daqui, né? E também caracteriza diferentes gerações nos pontuou, né? Então vai ter gente que está começando agora, né? Recentemente, intérpretes, instrumentistas que estão na cena há 30 anos, produzindo vários discos com várias pessoas, gente que, como a gente, né, fala, que está na cozinha, que às vezes não aparece, quem não lê a ficha técnica lá do disco, hoje nem ficha técnica mais tem, né? Nas playlists aí. Então, gente que está lá na cozinha, então, né, vai estar ressaltada. Instrumentos que a gente não está acostumado a ver com mulheres tocando, vai ser muito legal, né? E ao formar, então, essas noites, essas 5 noites, cada uma foi trazendo essas sugestões, eu acho que elas não são temáticas, né? A ideia é quem está assistindo fazer as suas ligações, os seus coloridos, né? A sua trama musical, o seu arranjo. Acho que isso vai ser muito, muito interessante, assim, né? Porque vão ter vários momentos, né? E com certeza, assim, vai ser lindo, né? Então, como eu disse, né, essa edição vai dar uma visibilidade merecida, super merecida, né? Sim, as mulheres estão tocando, estão produzindo, ou elas estão cantando e tocando, né? São diferentes, a gente vai mostrar as diferentes formas que essas instrumentistas, né, essas musicistas, se relacionam com o seu instrumento. Se elas são virtuosas, se elas dão a sustentação, se elas conversam, cantam com o seu instrumento, acho que vai ser muito rico, né? E então vamos aguardar, né? E com certeza vai ser muito, muito, né, desafiador, assim. Muito obrigada. Obrigada, Marta. Obrigada mesmo. Então, como a Marta falou, né, então, além dessas questões propriamente musicais aí, dessa imensa diversidade de instrumentos, de abordagens, enfim, de gerações, a gente também assumiu o compromisso, né, de tratar com muita seriedade a questão da representatividade negra e LGBTQ+, né? Eu acho que ninguém melhor do que a Nani Rios, né, para compartilhar aí com a audiência as nossas reflexões sobre esse tema tão importante, né, Nani? Acho que a palavra é tua agora. Obrigada, Lígia. Queria cumprimentar todo mundo que está assistindo. Que bom que vocês estão aí ouvindo a gente, né, para falar de um tema tão legal que é a Unimúsica. Queria agradecer muito o convite para estar aqui, para estar na curadoria da Unimúsica. Então, quando a Lígia me chamou, eu pensei, nossa, meu Deus, participar da curadoria de um dos projetos mais legais, mais incríveis, mais bonitos que eu já vi. Falei isso para a Lígia já, não é novidade para ela. Então, digo aqui que eu estou muito honrada, né, de estar nesse espaço e também com essa missão, né, que eu já vi, o Unimúsica tem esse histórico, então de ter esse compromisso com a representatividade, com a diversidade, né? Então não foi nada difícil a gente seguir isso, né? Mas nos surpreendeu muito, como a Marta falou, a quantidade de artistas que a gente conseguiu listar. E hoje, pensando no que eu falaria, né, aqui na live sobre isso, eu lembrei de uma entrevista que eu vi com o Marcelino Freire, em que uma pessoa perguntou para ele: quando é que te deu o clique, Marcelino, de tu dar voz às pessoas que não tinham voz? E aí ele respondeu: as pessoas tinham voz, eu só ouvi. Então, para a gente pensar, nesse lugar que a gente ocupa, né, numa curadoria de um evento assim, acho que é uma coisa bastante importante de se dizer, né, que as pessoas têm voz, essas mulheres que a gente escolheu, elas estavam por aí produzindo. E talvez uma oportunidade de mostrar esse trabalho, né, num festival como Unimúsica, chama de festival, né, mas enfim, num evento como Unimúsica, eu acho que pode ser sem igual na carreira delas. Uma coisa que eu queria dizer sobre essa parte da representatividade é que o festival, ele é assim representativo e diverso, porque
porque a gente quis. Tem muito querer envolvido nisso, né? A gente quis ir atrás desses nomes, a gente foi atrás, e eu acho que isso deixa a curadoria de qualquer evento mais elaborada, deixa a curadoria de qualquer evento melhor. E é importante dizer também que essas mulheres, elas não estão ali, a questão de gênero, sexualidade, raça, etnia, não foi exatamente um critério que a gente usou, né? Elas não estão ali porque elas são mulheres, de sexualidade dissidentes, ou porque elas são negras. Elas estão ali porque elas tocam muito bem, fazem muito bem a profissão, isso que elas escolheram fazer para a vida, mas a gente não poderia permitir que o contrário acontecesse, que elas não estivessem ali por conta da cor da sua pele, por conta da sua sexualidade, por conta do seu gênero. Então, eu acho que isso é importante da gente falar, que elas estão ali pela qualidade do trabalho delas, né? E nossa, foi muito difícil ter que escolher só algumas da imensa lista que a gente fez. Então, para a gente tá dada a lição, tá mais do que provado, que tem muita mulher tocando, muita mulher performando com seus instrumentos, muitas mulheres desenvolvendo um trabalho belíssimo de estudo, de pesquisa, de gravação, de lançamento, de show, do que for, né? Porque elas trabalham em muitas áreas. Então, é mais ou menos sobre isso, eu acho, a nossa curadoria nessa parte de representatividade, né? Tem a ver com o nosso desejo de ter essas mulheres ali, porque elas não estão necessariamente aparecendo a todo momento, elas não têm necessariamente um local de destaque, né, na cena musical. Como a Marta também falou, acho que a Lígia também disse, né? São mulheres que às vezes estão lá na cozinha, né? Estão lá atrás, estão lá desenvolvendo seu trabalho, estão trabalhando muito mais em pesquisa, estão se apresentando para pequenos públicos. E nisso também eu acho que elas ganham muito, né? Tendo esse espaço no Unimúsica. E o Unimúsica ganha muito em ter a qualidade do trabalho dessas mulheres invadindo, né, o espaço desse jeito. Então é mais ou menos isso. Falar do desejo envolvido que teve com a gente desde o início, desde que o convite chegou. Esse desejo por ser um festival diverso e representativo, né? Porque a nossa população é diversa. Então, é justo que o festival fosse também diverso nesse sentido, e essa responsabilidade teve com a gente desde o início. Não como critério, mas como compromisso mesmo. Então, acho que sobre essa parte, acho que é isso que eu tenho a dizer. Obrigada. Obrigada, Nani. Depois eu acho que a gente pode voltar a esses temas também, né? Provavelmente virão comentários e perguntas, né, das pessoas que estão aí nos acompanhando. Mas eu queria também ressaltar isso que a Marta já comentou, e a Nani também, né, de que a gente, quando começou a trabalhar, imaginava, né, que a série aconteceria de forma como acontece sempre, né, em presença, né, através dos concertos mensais ali no Salão de Atos da URGS. Então, este contexto, né, de pandemia, essa circunstância completamente insólita, assim, nos levou forçosamente, né, a imaginar outras possibilidades, né, a migrar, então, para o espaço virtual, que é o espaço onde tem acontecido as trocas, né, os trabalhos, né, dos artistas da performance. Então, assim, eu queria muito que o Francisco comentasse agora os desafios que estão no nosso horizonte ainda, né, para poder realizar o Unimúsica, né, com esse cuidado, né, que a gente tem na cena lá no palco do Salão de Atos. A palavra é tua, Francisco. Bom, primeiramente eu quero agradecer o convite, tanto de participar desse projeto com essa equipe tão complexa e interessante, que eu estou adorando, e também dizer que para mim é um privilégio, uma honra trabalhar na URGS, na URGS TV, e em projetos tão legais quanto o Unimúsica, especialmente o desse ano, que valoriza e dá visibilidade às mulheres e a essas artistas tão bem selecionadas. Então, assim, a Lígia me pediu que falasse aqui hoje um pouco sobre os desafios tecnológicos, digamos, que é a parte que eu vou auxiliar no projeto, que é esse projeto que busca, através dessa cena musical, trazer à sociedade e o público essas provocações que ela falou, reflexões importantes que a gente precisa pensar, sentir, refletir. Mas como fazer isso em meio a uma pandemia e o afastamento social controlado que a gente está vivendo? E aí a Lígia me procurou, porque a gente da URGS TV e na universidade tem trabalhado muito com essas questões tecnológicas, como enfrentar essa
pandemia. E o meu trabalho é esse, é pensar junto com essa equipe que está aqui hoje e com outras pessoas e desenvolver uma forma segura e qualificada para a gente fazer o compartilhamento desses espetáculos, dessa série. E também esse belo trabalho que essas artistas fazem, que as gurias tomaram todo o cuidado para selecionar. Para o maior número de pessoas possível e através de uma transmissão audiovisual, a famosa live. Só que a gente pretende fazer para múltiplas plataformas simultaneamente, buscando alcançar um maior público e um maior engajamento das pessoas. Então, quais são os desafios disso tudo? São inúmeros, né? Mas eu vou citar como principais desafios e questões técnicas a qualidade dos equipamentos que a gente vai ter disponíveis, né? Com o orçamento que a gente tem, com as limitações, com a distância, muitas dessas pessoas vão estar Brasil afora, e também a qualidade do sinal de internet que a gente tem e que é uma variável assim, que ninguém consegue completamente administrar. Outra questão interessante, que acho que é um desafio, é a criação de uma linguagem nova, de uma estética, de um formato, né, que tá todo mundo nessa equipe aí pensando como fazer isso e valorizar todas as questões que a Nani comentou e todas as questões que o Unimúsica sempre trabalhou, né? Como fazer isso através de uma live e os problemas e desafios que tem nisso. E entre tantos outros fatores assim, que podem influenciar esses resultados, né? Então, eu só queria dizer que é com certeza um grande desafio, mas que eu acredito que a gente tem uma equipe bem capaz e qualificada e que o Unimúsica desse ano vai ser muito legal. Eu acho que nem tudo vai ser divulgado agora, mas acompanhe, porque vale a pena. Vai ser muito legal em todos os sentidos. Obrigada, Francisco. Então, junto, né, com esses desafios assim, de ordem técnica ou tecnológica, sei lá, mesclados com eles, assim, há os desafios de ordem poética, né, de ordem da criação, né, de como criar uma atmosfera cênica, né, nesse mundo virtual, como preservar essa copresença entre artistas e audiência. Né? Então, sobre essas nossas indagações, né, os nossos questionamentos, enfim, eu gostaria que a Ana Friedman falasse, né, sobre as nossas escolhas, como que tem sido, o que, que a gente está projetando, Ana. Bom, em primeiro lugar, boa noite a todas as pessoas que estão aqui nos assistindo. Também queria falar a mesma coisa, que eu estou muito honrada por esse convite da Lígia, estou honradíssima por está fazendo parte dessa equipe de curadoras extremamente especiais e com esse suporte técnico muito bacana, suporte de vídeo, enfim, é uma equipe muito diversa também, diversificada, né? Então, o projeto tem, essa série Forrobodó tem de tudo para ser inesquecível, eu acho. Né? E um alento também para esse tempo difícil que a gente está vivendo, isso é muito importante, né? E, então, acho que uma das primeiras coisas que a gente queria é trazer a visibilidade para mulheres instrumentistas, né? Imagina essa... Eu sou uma mulher instrumentista e eu sei pianista, que é uma coisa comum até, né? Mas tem tantas mulheres, tantas instrumentistas atuantes no cenário atual, E de cenários anteriores também, de outrora, quantas mulheres que a gente não conhece que são instrumentistas, né? Em relação às escolhas que a gente ainda, as escolhas poéticas continuam, né? A gente segue fazendo muitas escolhas. A gente queria, tinha alguns problemas que a gente precisava resolver. Um deles, que era o formato live, que é justamente isso que a gente está agora aqui falando com as pessoas diretamente, né, que é uma coisa super importante, várias nossas curadoras, a Nani levantava isso o tempo todo, como era importante a gente preservar esse caráter vivo, né, da apresentação. Daí a gente também conversou um pouco sobre a qualidade musical, como que a gente ia preservar também, ao mesmo tempo, a qualidade musical. E eu também queria homenagear alguma instrumentista
que foi uma dessas que a gente não conhece tanto, né? A gente, por exemplo, tem uma compositora que toda hora a gente fala dela, que é a Chiquinha Gonzaga, e tem vários instrumentistas que são menos falados. Então, eu dei a ideia da gente homenagear uma dessas instrumentistas menos comentadas. Não sei se podemos falar, vou deixar aqui um mistério, podemos? Podemos. Nós vamos homenagear a violonista Rosinha de Valença, que vai ser uma coisa muito especial, porque a gente escolheu uma das composições da Rosinha, e cada noite serão cinco instrumentistas que vão tocar juntas numa gravação que a gente vai. Aí essa vai ser preparada, né? Antes, a gente vai fazer então uma gravação, esse encontro vai ser virtual. Das cinco instrumentistas tocando cada noite uma versão diferente da peça da Rosinha de Valença, né? Acho que isso já vai ser uma coisa super bonita. E a parte live serão então vai ser uma conversa entre as cinco participantes, onde elas apresentam seus trabalhos, explicam como que elas escolheram as peças para serem apresentadas naquela noite, e as peças que elas vão tocar serão pré-gravadas também. Então, a gente vai fazer. A gente está hibridizando vários formatos. Então, para garantir que seja vivo, né? Que seja live, que seja interativo, com uma co-participação do público, como a Lígia disse, né? A gente também vai enfatizar a qualidade musical, deixando então que elas preparem seus solos, que vão ser alternados por. Na noite, né, durante a apresentação, e ainda tem um momento de encontro em cima de uma homenagem de uma compositora. Olha, bom, ela era compositora também, mas a Rosinha de Valença era uma instrumentista, uma violonista extremamente única. Era uma instrumentista que, com grande caráter rítmico na hora de tocar. Enfim, é uma mulher incrível que muitas que nós temos que conhecer, assim como todas as que estarão presentes aí. Acho que era isso, Lígia. Veja se esqueci alguma coisa. Não, tá ótimo, obrigada, Ana. Eu já estou vendo aqui no chat que tem pessoas perguntando sobre as artistas que compõem a programação. Eu acho que no final, depois das nossas falas, a gente compartilha aqui, né, um slidezinho com a grade da programação, né, as imagens delas, as pequenas bios. Pode ser? Né? A gente então já vai revelar hoje, daqui a pouquinho, né, as artistas que compõem a programação da série Forró Bodó do Unimúsica 2020. Então, falando, né, em hibridização aí de formatos, como a Ana estava dizendo, a Ana Friedman, né, o Unimúsica, ele tradicionalmente vem realizando, além dos concertos mensais, uma série de ações formativas, né, que variam também conforme o tema do ano. Pode ser workshop, encontro com os artistas, entrevistas abertas, enfim. Então, esse ano, né, os podcasts vão ocupar este espaço, né, esse formato aí que vem ganhando cada vez mais adeptos, assim, nesse contexto de pandemia. Então, eu acho que seria legal a Ana Laura, nossa especialista em rádio e escuta, né, falar um pouquinho dessa ideia que partiu dela, né, de realizar como vai ser mais ou menos essa série de podcasts com as artistas convidadas. Pode ser, Aninha? Bom, primeiro, não sou especialista em nada. Sou uma apaixonada pela música, pela comunicação através das mídias sonoras e pelo Unimúsica, né? Mais do que tudo, sou filha do Unimúsica. Para mim, foi uma escola de escuta, isso sim, né? Mas não a ponto de ser uma especialista. E encontrei, assim, queria, as gurias falando, assim, pensei nisso. De como esse espaço de mulheres curadoras é um espaço de escuta, né, também, um espaço de acolhimento e um espaço de trocas, que para mim, assim, na minha vida, é sempre muito importante, são espaços que eu me sinto muito à vontade, e isso não é tão comum, então eu também queria agradecer essa oportunidade de estar com vocês nesse processo, né?
E agradecer, enfim, a Unimúsica por essa iniciativa. Não dei oi nem boa noite para ninguém, mas também incluo nesse momento, de dar essa visibilidade para mulheres instrumentistas e para nos colocar esse desafio também, né, dessa pesquisa, que foi incrível e foi deliciosa e dolorosa de fazer também, porque no final a gente tinha que chegar a esses 25 nomes, e isso é quase um crime, assim, né? Porque a gente queria que o Unimúsica pudesse durar o ano inteiro para que a gente pudesse ouvir tantos trabalhos incríveis e tão pouco conhecidos ainda de mulheres instrumentistas, né? Tá, mas é para eu falar de outra coisa. Então, falar de podcasts, eu sou jornalista da rádio da universidade, né? E a rádio, como apoiadora do Unimúsica 2020, vai assumir então esse espaço que tradicionalmente o projeto abre, né, de colocar os artistas convidados em contato mais próximo com o público, né? E aí, como a gente está nessas circunstâncias também de pouca proximidade, a gente optou por esse espaço dos podcasts que já vinham se proliferando nos últimos anos e parece que durante a pandemia encontraram o seu ambiente perfeito, assim, né? Porque um podcast é uma ótima companhia para o nosso isolamento, né? Essa companhia de escuta on demand, né? Quando a gente quer a companhia e a gente escolhe a voz que a gente quer ouvir, assim, também, para tomar o café da manhã, para cozinhar, para almoçar, enfim, cada um escolhe a sua situação. Eu, esses dias, estava conversando com uma amiga e cheguei a pensar que daqui a pouco vai ter sushi de podcast, né? Porque o negócio está tão na moda, tu abre o guarda-roupa e tem um podcast. Então, que a gente também vai participar dessa tendência de vídeo sonora para colocar, então, nas vésperas do festival, o público em contato com o trabalho delas, né? Porque eu acho que sempre esses espaços do Unimúsica, eles foram muito interessantes para nos preparar também para escutar, né? Para nos preparar para ser plateia, assim. Eu sou essencialmente plateia e gosto sempre de poder escutar, tomar contato com os trabalhos dos artistas antes de assistir às suas performances, né? Então, a ideia dessa série de podcasts produzidos pela Rádio da Universidade, e aqui com o apoio também de curadoras que também são comunicadoras, né? A Nani, a Marta, também com longa experiência nessa área, a ideia de colocar os ouvintes e o público em contato com o trabalho e com as trajetórias, em alguma medida, dessas 25 mulheres instrumentistas, através da voz, né? A voz que é essa impressão digital também. Então, para quem ainda não tiver tomado contato com a música dessas mulheres, a gente vai preparar esses podcasts como uma apresentação delas mesmas, né? Elas falando como elas são, enfim, como marca o fato de serem mulheres e tocarem um instrumento e se dedicarem a isso na nossa sociedade, né? E também como a pandemia tem afetado a relação delas com o próprio instrumento, com o fazer musical, enfim, como um todo. Essa é a nossa ideia, né, que a gente consiga costurar essas vozes nesses podcasts e aproximar essas vozes, esses universos dessas instrumentistas do público interessado em assistir aos shows lá em setembro, né? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que eu deveria falar. Acompanhem, né, as redes sociais, então, da Difusão Cultural e da Rádio da Universidade para não perderem os podcasts. E é isso, eu acho que tenho que dizer. Muito obrigada. Obrigada, Ana Laura. E é isso mesmo, eu acho que a gente está tentando fazer uma grande trama, né, sonora e visual aí dessas artistas, tanto nos podcasts, como também, né, nesses espetáculos, na verdade, né, nesses concertos que acontecerão em setembro, né, e uma trama que também depende muito aí da participação do Marcelo,
né, que é responsável pela identidade visual do projeto neste ano. Então, eu queria muito que o Marcelo comentasse um pouco do seu percurso, das suas ideias, assim, né? O que está vindo por aí, Marcelo, como proposta? Boa noite a todos que estão ouvindo. Agora é sim, está valendo. Essa equipe incrível, falando do Unimusica 2020. Está sendo, de fato, bem desafiador, né, pensar o projeto gráfico do Uni desse ano, consideradas todas as peculiaridades e também por ser uma tarefa nova para mim, que sou mais da área do vídeo. Então, eu tinha feito no início do ano, quando ainda estavam programados shows não digitais, eu tinha um princípio de identidade visual que, acontecendo tudo que aconteceu, instantaneamente perdeu a adequação, né? Então, o meio e o contexto pediram uma rearticulação, um repensamento de tudo. E acho que começando pelo fato de que a produção gráfica nesse contexto do espetáculo digital ela ganha outro papel. Nos shows são de atos, acho que teria mais uma função de comunicar, principal, a finalidade principal de comunicar o concerto, de convidar o concerto, de conduzir ao concerto, que é algo à parte no salão de atos. E eu acho que nesse espaço de cena digital, ela ganha outro sentido também, eu acho, porque ela compõe o espaço de cena, né? Eu acho que o trabalho que eu tenho feito de pensar com a Lígia e com o Francisco, com toda a equipe aqui, que, aliás, a gente tem feito um processo de pensamento e criação conjuntas muito bonito, não fica muito diferente de pensar uma cenografia de um palco físico ou um desenho de cena, né, de um espetáculo no salão de atos. Então, a gente acabou ficando muito próximo do meu trabalho no ano passado, quando eu postei sobre o DDC, que foi de produzir projeções de vídeo cenário para os espetáculos da cidade presente. E ali já me provocou a desdobrar e abrir essas coisas que eu estava criando de design e colocar em movimento. Então, a ideia é criar animações que vão permear e costurar esses entres do concerto digital. E, então, esse desenvolvimento gráfico ainda está em curso, né? Ainda estou investigando com as ideias em andamento. E não sei, como fio condutor, eu tenho pensado muito por uma via muito peculiar. Não sei por que pensado muito nas células e em temas microscópicos, assim, eu acho que em formas de vida invisíveis ao nosso olho, assim, eu acho que a gente, mas que compõem toda a massa vivente do planeta nesse sentido, são tanto mínimas quanto imensas. E eu acho que a gente está num momento em que a gente fala e fica muito em função de coisas não visíveis ao olho e que, ao mesmo tempo, a gente vê elas mobilizando toda a nossa vida, né? Então, é muito interessante para mim esse processo do invisível feito visível. E acho que também a gente está vivendo mais microscópicos, né? Mais encelulados, com esses processos internos acontecendo e, ao mesmo tempo, trocando, né? Tecendo novas formas de troca que ficam muito intensas e, nesse sentido, a gente acaba permeável como as células, assim, que se comunicam pelas membranas e criam pontes simbióticas, assim, se afetam e se produzem. Então, é isso. Eu queria pensar um projeto gráfico que ainda está em desenvolvimento, mas lançando esse olhar à vida, assim, um projeto com menos arestas, com mais ruído, fluxo. É um desafio também pensar em imagens que mobilizam o desejo de se habitar nelas, né, de estar presente nelas, nesse momento que não é no salão de atos em que a gente vai estar presente. E então tenho buscado inspiração na vida, nas vidas microscópicas, nas células, nas lesmas marinhas, com cores lindas, nos polvos, nas lulas, seres adaptáveis e vivos também. Acho que querendo trazer essa organicidade, assim, tentando tornar o projeto gráfico e esse meio digital algo vivo e pulsante, como são os encontros que esse projeto está propondo esse ano, né? De artistas tão distintas e geniais e que, ao mesmo tempo, tão ativas em suas casas, criando, pensando, fazendo.
Então, é uma imensa responsabilidade, um desafio imenso, e eu espero poder fazer jus a isso. Acho que é isso, deixa eu dizer. Obrigada, Marcelo. Então, eu acho que, antes de terminar, acho que seria muito legal também a gente ouvir a Carol, né, ela própria, uma mulher, né, instrumentista, percussionista, tão próxima, assim, da música tradicional, né, aliás, forrobodó, né, uma palavra que remete diretamente para esse universo da festa e do folguedo que a Carol adora, e vive, né, como artista e como pessoa no mundo, né, Carol? Então, fala um pouquinho para a gente, assim, dá o teu testemunho de como tem sido a tua experiência, com essa equipe, com essas curadoras, com o Marcelo, enfim, conosco. Boa noite a todas, a todos. Para mim é uma honra estar aqui presente, essas mulheres incríveis, Marcelo, Francisco. É um privilégio, fico muito feliz. E forrobodó é bem isso, né? É festa, é folguedo, é arrasta-pé, é aglomeração, é tudo juntinho. É, vem da cultura popular, né? E a cultura popular, ela está em nós diretamente e indiretamente. A gente até pode negar ela, mas ela está em nós. Ela é a raiz, né, a cultura popular. E aí entra vários debates, né? O que é cultura popular? Será que isso é cultura popular? Será que não é? E aí a palavra forrobodó dentro, assim, ela é mais do que, por exemplo, só a série, sabe? Não é só o nome da série. Para mim, o forrobodó, ele também está na produção, né? Que daí é a parte que me toca. Por exemplo, de tu enxergar aquela pluralidade de pessoas que é o forrobodó é a pluralidade, né? É como a Nani trouxe, sabe? A gente tem, o público é diverso, de todas as cores, de todos os amores, né? É isso. Então, tem uma história, é rapidinho, não é muito grande. Tem uma historinha que a palavra forrobodó, ela vem de antes, né? Do século passado, assim. E aí tem a Chiquinha Gonzaga também, que a Ana falou, dentro dessa história do forrobodó, né? Que ela musicalizou um musical, né? Que é um teatro popular carioca, chamado Burleta de Costumes, Forrobodó Burleta de Costumes. E aí trazia bastante figuras e personagens populares de todos os lugares, assim, tipo, figuras de. E é o que acontece com o Forrobodó agora na série de música, né? Traz personagens e artistas de todos os lugares. Então, assim, fazendo essa ponte, essa brincadeira, não que Unimusica vá representar aquele Forrobodó lá da Chiquinha Gonzaga, que foi uma mulher instrumentista, compositora, né? Abre alas, enfim. Mas que traz, a gente faz essas costuras, né, com mulheres que já estão dentro do cenário da música desde o século passado. E aí a gente ainda tem essa invisibilidade nesse século, né, 2020. E, enfim, muitas coisas estou colando aqui, muitas coisas para falar da Forrobodó, mas que atravessa, assim, na parte da produção. Quanto tu pega, assim, e até um contato que tu vai ter com alguma artista e tu vê o quanto ela é diferente da outra, sabe? Dessa diversidade. E isso é o Unimúsica, né? Cada uma com. Ah, uma toca um instrumento, a outra toca outro instrumento, vem de um lugar do país, a outra vem de outro. O que ela traz, o que ela carrega dentro dela, né? Enquanto mulher instrumentista. E como é que isso, essas trocas que vêm, né? Então, é isso, sim, as minhas experiências dentro do Forrobodó Unimúsica 2020. Obrigada, Carol. Então, acho que a gente está chegando ao final aqui da nossa live, mas eu acho que, pelo que eu vi aqui no chat, algumas pessoas estão perguntando sobre a programação propriamente, enfim, sobre esses nomes que compõem a programação. Vamos colocar aqui, Heitor, a arte ainda provisória do Marcelo com as artistas, pode ser? Pode entrar aqui a imagem? Aí, então, aí, ó, aí dá para ver, acho que tá tranquilo para visualizar a grade da programação, com os nomes de cada uma, por noite, as combinações que a gente fez. Eu acho que a gente acabou não comentando um método que nós adotamos para fazer, para chegar nessa combinação aqui.
Pelo que eu lembro, a gente não chegou a comentar, não foi? A gente fez assim, nós nos propusemos a cada uma montar a sua combinação, né, a sua proposição de combinações, e aí o Marcelo, né, com uma cabecinha privilegiada, assim, de 20 e poucos anos, fez um cruzamento de dados analógico, aí, entre as nossas proposições. Então, assim, o que houve, a gente fez cotejou aí as reincidências, as repetições de nomes e de combinações, né, e aí costurando com atenção, com cuidado, a gente chegou naquela grade ali que vocês visualizaram há pouco. Acho que dá para passar aí, o nome de todas as artistas, seus instrumentos, né, e sua cidade de origem e cidade onde vivem hoje. Então, a gente vai ter aí um monte de cidades diferentes contempladas, né, ali, por exemplo, estou vendo, sei lá, Cristina Braga no Rio, Léa Freire em São Paulo, né, a Maria na Alemanha, enfim, né, a gente pode passar, acho que o próximo slide, aí, as artistas da primeira noite, agora dá para ver melhor, acho que dá para ler melhor os nomes, as artistas da segunda noite, a terceira noite, a quarta noite, e por fim, a noite de encerramento, então. Ah, em breve isso aí vai... Esse slide não precisa. Então, em breve isso aí vai estar tudo sendo divulgado aí nas mídias do Departamento de Difusão Cultural, né, enfim, na rádio da universidade, que é a nossa apoiadora, na FM Cultura, na TVE, que também serão nossas apoiadoras, né, já são e serão novamente, né, já foram e serão novamente, enfim, na clandestina, e por aí vai, né, então, é assim, acompanhe a divulgação, né, que vai ser feita em breve. Então, antes de encerrar, e de agradecer mais uma vez pela participação de todo mundo, a Cláudia Aristimunha pediu para eu lembrar que vai ter um outro diálogo da extensão no dia 3 de outubro, que vai ter como tema as ações interdisciplinares da Ponto URGS. Então, ó, fica aí feito o convite, né, para assistirem ao próximo diálogo, em outubro, e para acompanharem aí a programação da difusão cultural e do projeto Unimúsica 2020. Ah, obrigada, gente. Boa noite.